que eu achei da mesa, eu achei ela realmente uma mesa boa. Temos luminosidade dela, eu curti, achei bacana. Tanto na intensidade, e ela também não esquenta muito, então não atrapalha na hora de utilizar ela para passar o lápis por cima do desenho ali. Outra coisa que eu achei bacana nela, interessante, é o seguinte: ela tem uma praticidade na hora de movimentar, mesmo para poder passar o lápis por cima do desenho, ou mesmo para desenhar, por conta do peso dela e o fio de energia não atrapalha. Como é um fio de energia longo, eu consigo movimentar bem a mesa. Em termos, é realmente um produto muito bom, de qualidade.